Turma, olha aqui outra vez. O que, que vai ser hoje? O que, que vai ser? Ah, olha só que coisa mais fofa. Você tá se perguntando, Cláudia, o que, que é isso? Olha, o que, que é isso? Isso aqui, gente, é um descanso pro cinto de segurança, olha. Para as crianças, até mesmo você que vai viajar, é? Vai ficar muito tempo sentadinha dentro do carro, então, ó. Coloca isso aqui no cinto de segurança. Pode colocar assim ou pode colocar até assim, né? Presinho, pra você poder, ó, tirar aquela sonequinha. Enquanto o bobo do lado se mata em dirigir. Tem desse tamanhozinho e tem um pouquinho menor, ó. Quer aprender como é que se faz pra melhorar sua viagem? Então, vem. Bom dia para quem é do dia, boa tarde para quem é da tarde, boa noite para quem é da noite. Ateliê Cláudia Velasco se apresentando para mais um passo a passo. Bom material. Para fazer desse tamanhozinho aqui que eu fiz, é pouca coisa menor que o outro. Nós vamos precisar de dois tecidos, tá? De 55 de comprimento por 20 de largura. Para fazer esses fechinhos aqui, nós vamos precisar de 4 tecidos, tá? 4 tecidos de 7 de largura por 20 de comprimento, ó. 4 que eu digo são 4 pares, então são 2, 2, 2 e 2, tá? Cortadinho. Aí você tá me perguntando, o que é isso? Isso aqui atrás, gente, é entretela. Você pode botar entretela, você pode botar TNT, você pode botar R1, R2, o que você quiser pra ficar assim, ó, tá? Durinho, não ficar uma coisa muito molenguenta. É só pra dar uma estruturação, tá bom? Então você pode usar o que você tiver em casa pra estruturar. Fora isso, o que, que você vai precisar? O tic-tac, se você quiser fazer com tic-tac, ou você pode fazer com velcro, ó, tá? Você pode costurar o velcro. Aí é você que sabe com o que, que você vai fazer. Pode fazer com o que você tiver em casa. E o para fazer esse bolsinho aqui, que esse bolsinho aqui você pode botar aqui o celular, tá? E ficar ouvindo com fonezinho de ouvido e ele fica aqui e não cai. Esse bolsinho aqui, ele tem 15 de altura por 20 de largura. Você vai fazer uma bainhazinha aqui, ó. Vai dobrar uma vez, depois dobrar a segunda vez, bate o ferro e nós vamos passar um zigue-zague aqui, ó. Pra ficar assim, ó, acabamento bonitinho. Então, o material é só esse, gente. Não tem mais nada. Então, o que, que nós vamos fazer primeiro? Vamos ter que forrar isso aqui depois, tá? Mas vamos lá. Cortou direitinho, ó, direito com direito. Colocou atrás o que você vai encorpar, seja a manta, seja o que for, tá? O TNT. E nós vamos fazer uma costura, deixando uma parte aberta pra gente desvirar, tá bom? Vou costurar esses 4 aqui, desvirar e mostrar pra vocês. Pronto, costurei. Ó, você vai cortar aqui. Sempre coloca maior, tá? Pra você poder cortar direitinho aqui, ó. Bem rentezinho. Ó. Cortou. Corta os cantinhos pra poder desvirar. Agora vamos desvirar aqui, ó, o tecido. Aí você bate no ferro. Isso aqui é virador de boneca, tá, gente? Quem tiver, usa. Quem não tiver, improvisa aí alguma coisa pra virar. Ó. Virou. Vamos bater o ferro e passar uma costura aqui, ó. Fechando pra ficar durinho assim, ó. Vai ficar um acabamentinho bem bonitinho. Vou fazer em todos e já volto pra mostrar pra vocês. Pronto, ó. Os 4 feitos. As 4 alcinhas já estão feitas. Vamos separar. Vamos pegar aquele bolsinho que a gente dobrou aqui, tá? Aí como é que nós vamos colocar?
normal, gente, como se fosse um bolsinho que você vai colocar aqui, ó. Lado direito pra você, lado do avesso virado pra baixo. Ó, e você vai costurar as laterais aqui dele. Se você quiser costurar aqui, você costura. Senão, você pode costurar só aqui. Porque aqui você vai fechar depois quando vier com outro tecido. Então, faz a dobrinha, marcou, faz o zigue-zague aqui. Coloca aqui em cima assim, ó, viradinho pra você, o direito viradinho pra você. E faz uma costura aqui. Tá bom? Pronto, Tomó. Bolsinho colocado, tá? Nem deixo sete cabeças. Agora, gente, o plumante, se você colocar ele aqui dentro sem botar um forro, o plumante passa pela fibra do tecido. Então, você tem que forrar. Então, você vai precisar de um pedaço de TNT, tá? Dobrado, ó. Pra servir de forro, como se fosse a capa da almofada mesmo. Aqui, ó. Como se fosse a capa da almofada, tá? Que a gente faz pra colocar nas almofadas. Então, você corta dois pedaços de TNT maiores do que o seu tecido, tá? Tem que sobrar aqui do lado. Dobradinho, ó, um embaixo do outro. Lado direito virado pra você, tá? Aí, o que que nós vamos fazer aqui, gente? Nós temos que colocar as alças. Ó, você vai pegar as alcinhas tem que ficar pra dentro, tá? Então, você vai medir direitinho aqui, ó. Vamos botar aqui direitinho, aqui na tábua. Vamos tirar aqui primeiro. Depois a gente bota aqui, ó. Vamos marcar aqui a alça, ó. Você bota aqui na tábua, você já sabe que aqui é o bolso, então a alça tem que pegar um pouquinho pra cá, ó. Coloca uma pra cá. Bota sobrando pra cá, ó. Um centímetro mais ou menos. Pra não ter problema. Alcinha pra cá. Essa alcinha aqui não pode pegar muito aqui não, tá, gente? Por quê? Porque senão quando você passar a costura aqui, ela vai prender aqui. Mas no momento a gente só vai fixar elas aqui, ó. Você bota aqui direitinho. Uma alcinha pra lá e outra alcinha pra cá. Ó, uma em cima da outra, transpassada. Calcula aqui mais ou menos. É olhômetro mesmo, gente. Precisa se esquentar com isso não, ó. Um pouquinho pra cá. E essa aqui um pouquinho pra cá, tá? O acabamentinho pra dentro, ó. Em cima. Fixa com alfinete. Aí, o que você vai fazer? Passar uma costurinha aqui e uma costurinha, ó, aqui. Você vai fixar uma aqui e uma aqui. Pra quê? Pra quando a gente vier com forro, colocar por cima. E as alcinhas ficarem assim, ó. Bem bonitinhas, ó. Embutidas. Tá? Só cuidado, gente, pra quando costurar, não prender essa aqui lá, hein? Tá? Dá uma dobrinha aqui, ó, e prende essa aqui. Então, vou prender as quatro alcinhas e já mostro pra vocês. Pronto, tomou? Tá vendo? Tá preso, os quatro. Agora, a gente corta aqui, ó, pra ficar bem direitinho. Pra não ter problema. Pronto. Prendeu aqui direitinho. Vem com o forro dobradinho no meio. Pega o tecido, coloca em cima. Tá? Sobrando. Sobrar um pouquinho pra lá, um pouquinho pra cá. Ó. Aí você vem com o outro direito virado pra você, com direito. Porque nós vamos desvirar isso depois. Ó. Aí você vai deixar uma abertura, escolhe um lado, deixa uma abertura e costura o resto. Quem quiser, gente, passa um zigue-zague aqui em volta
para ficar um acabamento por dentro bonitinho, tá bom? Para não ficar soltando aqui depois fiapinho conforme você vai lavando, tá? Então, vou fazer essa costura aqui e já volto para mostrar para vocês. Aí, turma, ó. Costurei tudo direitinho, refilei, tirei o excesso e depois passei o zigue-zague, ó. Tá? Zigue-zaguezinho passado, deixei a aberturinha. Agora, vamos desvirar. E tá praticamente pronto, quer dizer, tem que encher de plumante, né, gente? Sem plumante não funciona. Ó. Desvirar. Turma, não esquece de se inscrever aí no meu canal, de compartilhar, dar like tocar o sininho para ativar as notificações e você ficar sabendo tudo que eu posto. Toda vez que eu fizer um vídeo, jogar, vocês vão receber a notificação de que eu postei um vídeo. Então não deixe de clicar aí no sininho, tá bom? E compartilhe, gente. Deve ter muita mamãe aí querendo fazer isso aqui, ó. Então vamos compartilhar. E se inscrever. Ó. Desvirou. Turma, olha só, não passa o ferro nisso aqui, hein? Se você pegar o ferro e passar aqui, o TNT vai fazer assim, ó. Vai virar a sopa. Tá? Se preocupa não que ele estica depois que a gente encher com plumante. Não precisa esquentar a cabeça. Então ficou assim, ó. Ó. Agora eu vou mexer aqui de plumante. Você pode botar espuma, aquelas espumas em cubinho, floquinho, né? Você pode colocar aqui aqueles de isopor, aquelas bolinhas de isopor, que fica bem mais gostosinho, se você quiser. Só que é caro. O plumante, ele não é barato nem é caro. Ó, vai pegar aqui, ó, no meio do TNT, ó. E vai encher aqui. Isso aqui é enchedor de plumante, ó. Oh, enchedor de plumante, não. Enchedor de almofada. Vamos encher tudinho. Depois que você encheu tudo, vem aqui, ó, faz a dobrinha aqui e faz aquele pontinho invisível aqui, ó. Que você pega a parte de dentro aqui do tecido com essa outra parte de dentro e fecha. Vou fazer isso e já volto para mostrar para vocês como é que bota o tic-tac. Aí, turma, ó, fechei aqui. Tá? Pontinho invisível. Agora vamos colocar o tic-tac. Ó. Escolhe aqui um lugarzinho. Furo o tecido. Esse aqui é o tamanho desse tic-tac, é 10, tá? Posicionando. Pega a partezinha de baixo, tanto faz se é a grande ou a pequena. Coloca em prensa, ó. Pronto, um colocado. Vem aqui, mede ele aqui esticadinho, ó. Ó. Faz uma marquinha do outro lado pra você saber onde é que vai. Tá marcadinho, você vem aqui, ó. Passa e coloca o outro tamanhozinho. São dois tamanhos esse aqui, um pequenininho e um grande. Ó. Aí. Vendo? Prendeu esse lado aqui. Faz a mesma coisa com o outro lado. Ó. Escolhe aqui. E assim sucessivamente até. Você pode botar dois em cada um, quatro em cada um. Aí é vocês que sabem. Ó.
Aí você vai aqui, marca, aqui embaixo coloca o outro. Vou terminar isso e já mostro para vocês. Terminei! Ó, esse aqui era o que eu já havia feito. Aí eu botei o bolsinho pelo lado de cá e fiz os prendedores na mesma cor aqui. Tá? Você pode tanto botar assim, quanto você pode invertê-lo, ó. Aí vai, porque o botão vai se encaixar direitinho, sem problema nenhum. Esse novo eu fiz com os pegadorzinhos na mesma cor aqui das âncoras, tá? E o bolsinho eu coloquei na mesma cor aqui de trás. Isso vai de você, menina. Tá? Ó, tudo direitinho, bonitinho. Tanto faz também prender pra cá, quanto prender pra cá, ó. Serve tanto para um lado quanto para o outro. Então nós temos, ó, olha quantos. Vou sair daqui e vou dormir. Vou lá em São Paulo, ó. Vou levar um desenho desse aqui, ó. Enquanto do lado vai dirigindo, eu só vou, ó, dormindo. Gostaram, turma? Então é isso aí. Se inscreve no meu canal, compartilhe, dê muito like. Toca o sininho para ativar as notificações. Tá? Compartilhe, compartilhe, compartilhe. Dê like, dê like, dê like. E vamos fazer uma festa? Ai, e dormir muito gostosinho. Tá certo? Eu vou ficando por aqui. Toma um beijo lindo no coraçãozinho de todos vocês. Fui!